Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Nesse vento que deu aqui na minha cidade aqui, ó, descobriu 5 telhas, tá? Mas graças a Deus tudo bem, tá? Não aconteceu nada, tá? Deus me abençoou aí, ó. 5 telhas descobriu, 5 quebrou. Eu tenho algumas no fundo lá guardadas, já vou repor já, tá? Olha aí, ó, 5 telhas. Olha aí, pessoal, como ficou aí, ó. Tá? Temos que tomar cuidado, tá? Vigilância e oração. Que Jesus dá o livramento. Olha aí pra você ver, ó. Que Deus abençoe a todos.